Como ensinar minha filha que tem 15 anos sobre relacionamento? Você não vai ensinar. Você vai ser a melhor esposa e mulher. E vai ensiná-la pelo exemplo. Você vai cuidar bem do seu marido, vai cuidar bem da sua casa. Eu tenho certeza que você já cuida muito bem da sua filha por estar pensando lá na frente em como ensiná-la. Mas os nossos filhos, eles aprendem pelo ver, pelo exemplo. Muito pouco pelo falar. Então seja a melhor esposa e mulher que você pode ser. Para o seu marido, para a sua casa, como mãe para os seus filhos. Nós somos a paz de dentro do nosso lar. E a sua filha não tem como aprender de uma forma melhor a não ser te enxergando ser isso. Então seja, que ela seguirá os seus passos. Mesmo porque tem um pouquinho seu.